Fala galera, tudo bem com vocês? Meu nome é Romualdo Costa, eu sou saxofonista da banda municipal Ulisses Conceição, a banda da Prefeitura de Campo Grande, e estou passando aqui para chamar vocês, convidar vocês para um workshop que vai haver através da Federação, né, de Bandas e Fanfarras de Mato Grosso do Sul, agora no dia 25 de novembro, próximo sábado. O evento vai estar acontecendo desde as 8 da manhã até o final da tarde. O meu workshop vai acontecer a partir das 13 horas. Estaremos das 13 às 16 falando sobre técnicas e práticas em conjunto. Então vocês viram um pouco aí do ensaio que eu tive com a minha banda. Nós vamos fazer uma abertura e em seguida vou estar conversando com vocês sobre esses assuntos. Então compartilhe esse vídeo para aqueles amigos que vocês sabem que gostam de estudar. E apareçam lá, beleza? Vamos aprender juntos. Grande abraço e até sábado.